Fala, gente! Tudo bem Oi, com vocês? gente. Hoje nós estamos aqui, ó, na casa do meu irmão. Vou mostrar aqui a vocês a casa finalizada, totalmente finalizada. Hoje vamos fazer a inauguração aqui da casa. Mãe vai preparar uma buchada aqui também. Já tô logo adiantando que é que vocês vão ver nesse vídeo. Esse vídeo vai ser topado, viu? Assista aí esse vídeo que vocês vão gostar demais. Aí tem a buchada, finalização da casa, inauguração da casa, tudo top hoje, viu? Tudo de bom. Vou começar mostrando aqui a casa. Depois nós vamos mostrar a mãe preparando a buchada. Mostrar uma mesa linda que meu irmão mandou fazer aqui para a varanda. Vocês veem que coisa linda, muito linda. Vamos mostrar, né? Começar a mostrar a casa, né, nega? É. Gente, aqui ó, é a entrada, a chegada da casa. Colocou esse portão aqui, ó, de madeira. Coisa linda. Portão de madeira, ó, aqui a frente da casa. Olha que coisa linda. Aqui o açudezinho, ó, como tá lindo. Que choveu esses dias, ó. Aí juntou um pouco de água. Já choveu esses dias. Quando pegar o inverno vai ficar muito lindo aqui. Vou mostrando aqui. Mostrar a casa aqui um pouco por dentro para vocês verem. Olha que coisa linda. Tô entrando por aqui, viu? Aqui, gente, como foi que ficou? Coisa linda aqui, ó. O lugar de lazer aqui. Aí quando nós vim passear aqui no sítio. Tem que estressar um pouquinho, né? Tem que estressar um pouquinho, né, velho? Um lazer desse aqui, rapaz, não tem estresse do mundo que não sai, viu? Aí o cara chega aqui, ó, sentado no sofá, a porta aberta, olha a paisagem aqui que o cara vai estar olhando. Aí vai, chega aqui, bota uma rede, tem os armadores de rede aqui. Daqui a pouco nós vamos botar as redes aí pra você ver aí. É, tá ventando, só beleza, gente, aqui. Pensa como é ventilado aqui. Aqui é um armador de rede, aqui dá pra duas redes. Um pra um lado. Um pra lá e outro pra lá. Olha, um armador só serve pra duas redes. Ventando que só. Aqui até meio-dia é ventilado, né? E frio. Nós estava aqui onde nós chegou da Toda uns hora 15. aqui é É desse ventilado. jeito, é. Que é tudo aberto pra É, bater. tudo descampado. Pensa no lazer aqui, sabe? Fica no grau. Fica. Tem estresse que não tira. Aqui não tem não, vai-se embora tudo. E aí, Gui? Aqui tá os coisas que vai preparar a buchada. Aqui já Aí tá. a buchada aí A buchada aqui crua, já, na vazia com água descongelando, né, mãe? É. O fígado, o sangue, a gordura, o bucho, tá tudo aí descongelando pra daqui a pouco, mãe, começar a preparar. Mãe é quem é especialista na buchada, viu? Já estamos tudo aqui inaugurando a casa já. Olha, gente, que mesa linda aqui que o meu irmão mandou fazer, olha. Olha que acabamento dessa mesa. Uma mesa de jaqueira. Uma jaqueira que tinha lá na serra, no cercado, que já tinha parado de botar fruta, tinha morrido, não foi, Jair? Foi. Tava seca lá. Tava seca. Aí, pra não perder, mandando fazer essa mesa. Mandando fazer essa mesa. Pra nós curtir ela quando vier. É, tem uns conhecidos da gente Agora ficou boa, que viu? trabalha com esse tipo de serviço, né? De mesa rústica, esses negócios. É primo da gente, né, mãe? Que a gente não tem muita aproximação, né? A pessoa não. Não tem intimidade, não né? tem intimidade, é. Eles trabalham em Palmeira dos Índios, gente. Pode dizer a primeira de Deus. Olha, pois estamos tudo em casa. É. Pois eu não sabia, não, é. Aparentado é grande, viu? É grande, é. Aí eles trabalham com esses móveis rústicos. Agora pensa no acabamento ainda dos rapazes, viu? Coisa linda a mesa. Três metros de mesa tem aqui, gente. Olha o tamanho dessa mesa. Olha o tamanho dos bancos. Será que cabe gente? Pra reunir a família todinha. É disso pra frente mesmo, viu? O pai já vem chegando ali, ó. Cortando a palha pra vaca, pai. Dando a raçãozinha à vaca. Fazendeiro tem que ajeitar os animais. Pronto, gente. Aí daqui a pouco, quando vai começar a preparar a buchada, quando descongelar, aí nós mostramos um pouquinho. Pronto, gente, tá aqui, ó. Mãe já tá no preparo da buchada macumada aqui. Vai, mãe, dá a orientação aí. Aqui, ó, enrola o mocotó.
Pega a tripa, né, mãe? É, pega a tripa, enrola o mocotó, pra dentro do caldeirão, quando vai temperar os buchos, sabe? Sei. Aqui é o sangue, já misturado. Já bagaçou, né? Assim, desmanchado. Aí você corta aqui esses tudo, bota dentro. O figo. O figo, o bofe, o coração. Umas tripinhas grossas, gorda também bota dentro. Pra dar mais. Esse coração aqui, pra botar o. Isso aí, é pra fazer o recheio, né? Do bucho. É. Isso aqui é o couro. Aqui é o bucho. É, corta. Aí recorta aqui um bolsinho, recorta aqui outro e aqui, aí costura. Pronto. Na hora que mais for cortar, nós vamos mostrar, pra, né, pro povo ver. Quem não tem conhecimento, que não tem conhecimento, né, né, e queira fazer. Inteirinho. Já vem assim, já é outro órgão já. Outro partir o que é. Pra você partir aqui, Caco, ó. E aqui já tem uma galinha gorda. Pra amanhã. Isso é a banha da galinha, mãe? É a vaguinha essa, né? Essa tá gorda, viu? E aqui chegou o Cacá, ué. A esposa do primo da gente, do Bruno. Tá aqui ajudando também. Na mandioca da buchada. Precisa muito de gente que é trabalhosa, né? É trabalhosa, tem que costurar depois. É trabalhosa. É. Tem bastante gente. Olha. Alessandra. Pronto, depois vamos mostrar lá o outro povo preparando a verdura. Enquanto elas vão preparando esses aqui. Pra você ver o processo e o trabalho que dá, mas é recompensador, porque o negócio é gostoso. Sai na Rede Globo. Cadê o preparo aí do... Olha, já estão aí cortando as verduras. Pra temperar. Então, cebolinha, o coentro, o Sandro tá cortando o tomate. Olha aí. Vamos cortar a cebola ainda. O Sandro é minha sobrinha, gente, olha ela aí. Aí isso aí é os temperos da buchada. Isso. Daqui a pouco, quando tiver mais... processo mais andado ali, quando a mãe for cortar o cheio. A mãe agora vai fazer o processo aqui de cortar. Cortar o bucho. Cortando assim, ó, faz assim redondinho. Pra ficar mais fácil de costurar, né, mãe? Porque senão ele fica muito aberto, né? É, fica dando. Eu tô pra cá, que tá tão cega. É redondinho, ó. Bem escalado. A só que cega por causa da banha. Da banha, é. Aí alisa, né? Fica lisa. Aí vai rasgando devagarzinho. É, porque essa tá mais amoladinha. Tá, por causa da banha, hein? Olha, isso aqui é o bolsinho. Aqui é este, né? Enche com o cheio, fica fácil costurar. Aqui é um, esse aqui é um. Esse é outro. Esse daqui vai dar outro. Esse daqui já é mais aberto. Aí costura os dois lados. Aí aqui costura aqui. Enche aqui. Aí depois costura em cima, né? É, fica todo cheinho. É. Aqui, ó, o cheio já. Já preparado. Já preparado. Esse aqui é outro, ó. Não tem segredo, né, mãe? Não tem segredo. Você vai cortando assim do jeitinho de encher, ó. É. Fica mais fácil, né? É. Ah, e já tem as marcazinhas, né, mãe, também? Tem a marcazinha. Esses cantos mais grossos, né? Que nem é. Né? É, que é o... Do lado e outro. Uma coisinha mais grossa. É o do animal mesmo. É. Tem as costurinhas. É. A gente tem que ver, cura na costurinha. É, vai-se embora. É. Mas depois quando encher. Daqui a pouco, quando for misturar o tempero. Os temperos aqui, aí nós mostra mais. Pra ver o cheiro do vídeo. É. Só um cheiro tão gostoso, né? Quando tá tempera. É pro povo não ser, mas sabe. É. É. Mas quem conhece, né? Que já comeu, que já preparou, aí sabe. A maravilha que nós estamos falando aqui. Tudo bem bom, filho. É. Ó, esse aqui tá o cheio. Já cortadinho tudo, ó. Cortadinho. Uhum. Tudo misturado, figo, tudo. Figo, tudo. Tudo aqui junto. Certo. Agora aqui pega uma parte de alho com a mão mesmo, né? Põe assim. Uma quantidade. Uhum. Uma quantidade de repolho. Tudo já cortadinho, né? Vai acontecer tudo. É pra dentro? É só puxei o mesmo, esse que foi cortado? É, pra dentro, velho. Outro de fora, bota um chás grande, né? Sei. Esse tomate aqui, bota uma parte aqui. Uma metade. Menos a metade vai ser pra fora, né? É. Esse aí, acho que é uma banda de repolho, né, mãe? Esse que botou? Uma banda de repolho. Uns dois tomates. Esse, três tomates. Esse aqui eu dou um pimentão e meio e uma parte de cebolinha. Cebolinha verde. A gosto, né? É. Você bota uma parte de pimentão. E aqui tá, pai, ó. Observando aí, você tá. Pra aprender a fazer de bem. Você tá saindo sério, né, pai? É, tá saindo sério ali. Aqui é o coentro. Ainda tá mangando. Tá vendo aí? Pai, é uma resenha, viu? Aqui é o coentro.
pimentinho verdinho lá da horta de mãe. É, da minha horta, esse cebolinho, pimentão da minha horta. Tudo da horta. Tomate. Olha. Aí aqui faz assim, mexe. Mistura tudo. Com a mão mesmo, porque é muito, né? É. É, culé vai trabalhar demais. É. Olha o cheiro. Cheiro da beleza, dá vontade de comer cru, homem. É, né? É uma coisa cheirosa, é. É. Quando nós era moleque, mãe temperando lá na casa de povo, nós comíamos muito era assim, esse fico, cheiro. Né? Era o fico, né? Escaldado? É, escaldado o fico. A criança comia mesmo. É, quando era temperadinho assim, nós comíamos muito. Eu me lembro, já tinha botado sal, tempero, aqui, vinagre. É. E colorado. Esse aqui é o tempero. Aí agora vai só encher o cheio. Encher o cheio e costurar. Oi? Encher o cheio e costurar, né? É. Botar na panela e temperar de novo. A panela com os outros com esse novo mesmo. Por a fora, né? É, por fora. É. Mocotão, né? Pronto. Aí mãe vai encher. É só encher o. Mãe vai encher um aqui pra mostrar a você. Esse aqui é. Que é assim. Esse inteirinho aqui, né, mãe? Esse, né? É. Esse aqui já é costuradinho, ó. Já é de fábrica. É de fábrica. Aí aqui só encher assim, ó. Apiladinho, aí né, apila, aí depois costura, depois lava. Pra ter esse pozinho, né, redor. É. É. Porque ficam tudo assim surgindo, né, do coisa. Do tempero, né? Do tempero, é. É. Aí depois de costurado. Aí depois de costurado. Costura, gente, que nem costura roupa mesmo. Aqui, ó. Né, mãe? Bem costuradinho. Aí costura aqui, que nem costura roupa, assim. É. É? É. Aí lava isso aqui e bota aqui na panela. Pronto. E a panela é essa daqui, ó. Aqui é um tacho, né, mãe? Já tem os dois dentes, ó. Ah, já tá aqui, ó. É. Cabeça. Os pés, com o mocotózinho enrolado, ó. É. Com as tripinhas gordas. É. E a cabeça. Aí depois lava isso. A cabeça é isso aqui, ó. É. Muito massa, é muito gostoso isso aqui, viu? Aí depois lá, bota ela aqui. Porque a mãe já vai, né? Daqui a pouco já vai quando for lavando. Lavando e botando dela. Pronto, aí a mãe vai fazer esse processo depois que ela tiver costurado tudo, lavado bonitinho, e for temperar a panela. É. Aí nós grava mais pra o pessoal ver, botar né? Tudo direitinho. É. Já pronto, né? Pra ver o processo. É, ver o processo todinho. É, aqui já tá o meio do processo. É. Né? É. Vai fazer só o fim, é isso aí. Aí, gente, pra quem não sabe também, a escalda. Cozinha um pouco hoje, né, mãe? Como é? Preventa hoje. Sim. Amanhã tá vindo cozinhar. É. Não pode ser feito tudo no mesmo dia, não. Não, amanhã fica ruim. É. E só dá uma figura boa, né? É. Aí amanhã bota água e cozinha. E cozinha. É. Aí pra mexer pirão, essas coisas aí, tudo. Aí o pirão. É. 10 horas pra 11. Pronto. É. Se der, gente, nós vamos mostrar tudo nesse vídeo. É. Se não ver se vai ficar muito longo. Aí nós faz outro na parte de cozinhar. É. Né? E da comida da puxada. Do pirão. É, do serviço da manhã, de cozinhar, de temperar, tudo, da mexida do pirão. Né? Se der, nós faz um só, se não for ficar muito grande. Se for, nós faz dois. É. Tá certo. Pronto. Daqui a pouco nós mostra mais o processo. Deixa eu os outros agora, depois tu vai lavar. Pronto. É. Pronto, Neto. Mas já colocou os temperos aqui tudo, foi mais dela? Já tô temperada. Mostra aqui, nega, de perto. Já tá dando uma fervura. A negadora tá filmando assim, aí. Ó, já tá se tremendo. Ó, os buchinhos já tudo. Ó, os buchinhos. Cheirinho, lavadinho, bonitinho, temperada. Aqui dentro tá tudo já com água aí. Olha, que maravilha. Aí prega assim uma meia hora ou mais. Aí amanhã termina de cozinhar. Aí desliga, deixa aí quietinho. Aí amanhã liga de novo o fogo, cozinha mais uma hora ou outra. Aí tira o cheio, aí faz o que? Do cabo. Aí fica reto, olha. Uma verdadeira delícia, né, de Marcelo. É. A cozinha do pirão da rocha, não tá pronta. A buchada tá prontinha, gente. Tá pirando pra fazer o pirão. A nega loura tá ali também, ó. Maravilha, essa aqui é a cabeça do bode. Agora, essa aqui, o ouro tá aqui, viu? Aqui é. É. É que tudo isso é cheio, né? É, esses aqui. Ó. Esses partes aqui dentro. Já cozinhou todinha. Ó. Ferventou ontem, né? Vocês viram aí no vídeo. Pô, esses bolinhos aqui é tudo cheio. Aqui é a buchada. Coalada. A iguaria daqui do Nordeste. Caldo, né? Vai fazer o pirão. O pirão. As coisas tudo dentro. Tudo dentro. É. Tira o cheio, o mocotó, tudo. Isso aqui é de arroz da outra minha nora. Só com arroz. Olha, dessa diferença, a mãe botou arroz, né, do cheio. Aí já bota aqui separado, que é da outra, né? É. É. Pra não misturar com as outras. É. Agora tá cheirosa, viu? Tá. Muito cheirosa. Uma maravilha. Cheirosa e muito saborosa. É. Aí mãe tá tirando isso aqui pra poder mexer o pirão, né, mãe? É, botar aqui a farinha já tá aqui. Sim. Preparada. Olha. Mostrando aí.
aqui é mocotó. Mocotó enroladinho. Vou pegar uma panela de tarvedura. Certo. Pode ligar, já tá pronto. Pronto, aqui mãe já tirou ó, o que tinha dentro, tirou essas verduras também, ó, que ela botou pra cozinhar junto. Foi, batatinha, cenoura. Essa aqui é a farinha já passada com caldo da buchada. Que é pra não pra não embolar, é? Ó, aí. Aí bota aqui um caldo da buchada, aí mexe. Aí ela bota aqui dentro e não embola mais. Ih, é? Fica fácil, né? É fácil. Aí você... bota aqui dentro, depois você vai cozinhar. É meio. Pode botar todo isso aqui. De uma vez? De uma vez. Ela não embora o jeitinho porque ela é barrufada. Não tá seca, né? Não tá seca, ó. É, tô vendo. Não embora o jeitinho. Mesmo, ó. Aí depois você vai cozinhar. Você vai cozinhar. Pronto, daqui a pouco quando o pirão estiver pronto, gente. É. A gente mostra. Você... É, eu vou mostrar agora aqui o... a turma que tá aqui esperando a buchada. É. É. E aqui tá a turma pesada aí, gente, ó. Na inauguração. Na inauguração da casa do meu irmão ali, ó. Testado. Salamão tá aí, ó. É, tamo tudo aqui na expectativa, já esperando a buchada, gente. Todo mundo junto. Não é isso? E aqui tá as mulher, ó. Tão tudo aí na expectativa da buchada também. Daqui a pouco, quando tiver pronto o pirão, aí nós. Pronto, tá aqui já tá tudo prontinho, ó. O pirão já feito. A buchada, mas já tá cortando aqui o cheiro, ó. O cheiro da buchada, do arroz. E agora nós vamos se servir, né, nega? Botaram aqui nessa mesa, gente, que aí quem for se servindo, aí vai fazendo. Aqui o céu serve. O céu serve. Isso mesmo, vai lá pra mesa. Fazer já correr. Pronto, aqui já tá tudo pronto. Uma maravilha. Tudo top aqui, viu? A minha mãe é caprichosa, viu, gente? Aqui na cozinha. Não é só pra fazer buchada, não. É pra tudo, viu? É buchada. É buchada, galinha. É, o que botar. É, faz bem feito. Talvez você ligou logo. Pronto. Mãe, vamos pra cá. Ah, tamo aqui pelos primeiros logo, né? É. Você foi quem quiser, chega pra frente. Se servindo. Aqui. Você cheia aqui. Se quiser fazer o prato. Olha, se quiser fazer o prato, tem puxado. Puxei aqui, isso é uma delícia. Uma fotozinha. Vai embora. Vai virar bem. Bora, cara, como o teu? Vamos aqui, né? Tá bom aí, velho? Você aqui, pano aqui, velho. Chega aí. Terminar o teu. Terminei já. Já terminou? Tá pronto já. É sua mãe agora. É. Tá aqui a verdurinha. Tá pronto. Tá pronto? Agora vamos provar aqui, né, pá? Tomamos uma patozinha. Bota aí, pá. Completar. Uma delícia, gente. Muito bom. 100%, gente. Agora a gente vai para ali para a mesa para comer mais à vontade. Estamos aqui só provando e mostrando para vocês. Essa maravilha que minha mãe preparou. Estamos aqui na inauguração da. Na inauguração aqui da casa do meu irmão. O vídeo de hoje foi isso, espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, gente! Tchau, gente!